Essa é a entrada do hotel, o Ocidental Caribe. Ó, a entrada é enorme, ele tem dois lados, que ele é muito grande, ó. Direito e esquerdo. Eu tô na banda direita. E essa daqui é mais ou menos a entrada do hotel, ó. Entrada para lá que fica o cassino. Ó, ela tem um cassino de adultos. Peixinho frito, arroz, feijão. Feijão parece muito com o nosso, ó. É o preto. É bem temperadinho, tá uma delícia. Saladas, a galera. Uma das piscinas que eu mais gosto. Aqui dá pra galera se queimar. Tem os hutzinhos de sombra. Ali tem o jacuzzi. Não é quente, a água é normal. Também é bem legal. Esther, say hi!